Renato, puta, vamos ver se eu sou todo mundo. Vai falando. Não. Não. Dois. Dez. Não veio. Quem? Taca 6, o Vitor taca 6. O Vitor, lá, o Vitor. Mas tá bom.
eles são chatos lá, hein, velho. Meu Deus do céu, insuportável, velho. Eles são insuportáveis, não. Passaram de um lado de branco lá, quase brigando com os caras. Do Júlio, pô, é que eu entrei na frente do pau lá, velho. Até que a gente brincou com o jogo, mas tá na verde aqui. Eu não aguento, nem eu daria perder. Mais Parque Dourado. Vê qual que tá pior aí. Ah. Qual que tá pior? Veja, qual que tá bom. Jogo que tem de bola. Foi isso. Esse dia eu fui lá. Falei, eu vou achar a bola, né? Fui no nada com aquele dia. Quem disse que o nada tava lá? Não para em casa, né? Daqui a um fica nessa mesa agora. Você pega o amarelo, dá só pra falar isso aí. Só pra ter respeito. Queria jogar aqui na sede pra pegar vocês, mas vocês não... já tinham fechado. Vocês têm professor. Correria aí, o próximo jogo tá com ele.
noite, boa noite aí, galera. Hoje teremos os últimos dois jogos aí da fase de classificação. Começamos aí com Meninas da Vila e GM Futsal de Teremos. Eu errei. Em cima da linha. Passou, mais, pode jogar. Anda, Vitinho. Anda, Vitinho. O JP não treina, né? O JP não treina, não, sim, que bom. Terminal ali? Sim. Então, descendo agora. Agora é Coruja ali. Descendo agora é Coruja direito.
sei, acho que uma ou duas quadras, acho. Vai dar no... Ah, vai dar pra ver de longe no Hulk. Vou falar pra ele mandar pino. Aí não passa. Cinco. Sete. Orientar o cara que de lá. Mandei pessoal que vem aí a Liga das Quadrinhas aí. Últimas vagas. É, sedes que estão disponíveis no momento agora é Buriti e Quadra das Araras, beleza? Entre em contato aí comigo aí, tanto pela própria página da Champions ou no meu perfil pessoal aí que a gente vai estar. Passando mais informação, beleza? Assim.
Beleza. A próxima. Foto do grupo dos organizadores depois, que é o filme Raimundo. Fala, Roberto, obrigado aí pelo elogio. Tamo aí pra fazer as melhores competições aí para as melhores equipes, né? Então, se temos com as melhores equipes, a gente também temos que fazer um campeonato excelente também. Obrigado aí por sempre estar apoiando nossas competições e estar participando com a gente, beleza? Tamo junto. Tá marcando os palcos. Tá marcando os palcos, não? Tira! Tira! Sobe! Sobe! Pega a bola! Na linha, na linha, na linha! Isso! O juninho lá, bate o soco. Vem, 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 vem,
deixa eu. Em cima da linha, espaço. Ei, faz cobertura minha aí. Vai, foi o Pedro. Boa, foi. Lateral. Cada um no seu. Joga. Bola. Joga. Pode ser, rapaz. Vai ser.
tá todo bug, né? Não, não, mesmo sistema. Porque agora a gente não sabe se a gente apita pela CBFS ou pela CBF. Pronto. Tira! Aí, ó! Legal, Renato!
Vai, vai, acelera! Vermelho, bola! Diminui, diminui! Costa, João. Tira, tira aqui, Emerson. Aqui de novo. Diminui, Emerson. Vai de primeira, mano. Tá 6-2. 6-2. Tá certo. Tô cortando, hein? Primeira chute. Vai, Gui. Passa aí, vai.6:48 6-2. Estou a perna dentro da perna do cara. Quem vai ficar no meio aqui? Então não faz a porra do goleiro, menino. Vai pegar o goleiro. Vamos!
absorvo aqui, eu te falo. Marcação! Primeiro!
Pode vir mais, Vitor. Na ponte de nada, Vitor. Na ponte de nada, Vitor. Na pontilhada! Aberto o fundo ali. Acho que só tá encostado. Só. Vê ali, vai no outro pôr do fundo ali, ó. Thank you.
de jogo aí, galera. Parabéns aí pela organização de vocês, tá? Show de bola. Boa noite. Aí galera, daqui a pouco voltamos com o segundo jogo da noite. Vamos dar um intervalinho aí pro pessoal do GM descansar. Beleza? Tamo junto, daqui a pouco estamos de volta.